Olá, boa noite, queridos amigos e amigas do canal do Matheus Campos no YouTube. Aqui é o Arthur Serejão, os Gores SP. Vamos iniciar mais um Busologia em Foco, a primeira do ano de 2020. Bem-vindos ao Busologia em Foco, contando hoje a história da Mascarello. Vamos juntos nessa jornada. A Mascarello nasceu alcerada. As duas empresas irmãs, a Commius Silos e Secadores, referência do agronegócio. Fundada no ano de 1957, e a Mascou Imóveis, pioneira do setor imobiliário no oeste do Paraná. A união das três empresas hoje forma o Grupo Mascarello, que é destaque em empreendimentos, sustentabilidade e crescimento do sul do país. Primeira encalçadora do Paraná, Mascarello, foi fundada em 2013, com a proposta de oferecer uma alternativa inovadora e eficiente para o transporte de pessoas. A fábrica produz atualmente modernos ônibus urbanos e rodoviários de longa distância e se divide em três categorias: rodoviários, fretamentos urbanos, os MIRS, micros e minis. Essa gama de produtos consegue suprir todas as necessidades. Em janeiro de 2011, atingiu a marca de 10 mil unidades fabricadas. Em maio de 2013, este número saltou para 15 mil unidades. Outro momento importante ocorreu em setembro de 2011, quando a encalçadora entrou no segmento das longas distâncias ao lançar o Roma T-70. Mascarello Calcerias e Ônibus Limitada é uma fábrica de brasileira de calceia para ônibus. A sua sede está localizada em Cascavel, no interior do Paraná. E lógico, uma empresa bem montada, né, pessoal? Desde 2013, ela foi fundada em 23 de maio de 2013. Então, olha, praticamente já está com 16 anos de produção, né? É isso aí, galera. Hoje foi mais um episódio em foco com toda a gestão da Mascarella, né? E tem bastante crescimento. E acho que o grande produtor ele fatura muito. Pois é, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal do Matheus Campos, ative as notificações do vídeo, curte e compartilhe. Esse foi mais um episódio em foco. Nas próximas oportunidades, estaremos contando histórias de outros encalçadores. Se inscreva no canal do Matheus Campos, curte e compartilhe. É isso aí, galera. Hoje contamos mais uma história de mais uma calçaria. Primeiro, hoje em foco do ano, né? A senhora Mascarella. Sabemos que essa empresa, ela produziu muito e tá produzindo pra caramba, né? Com certeza. Faturou 450 milhões. Só em 2012 foi 450 milhões de veículos produzidos, né? Faturados, né, esse ano.